O pessoal disse que aqui é um ótimo café. Não vou não, meus amores, infelizmente. Não vou descer aí de jeito nenhum. Prende Deus Pai Todo-Poderoso, quero jogar uma água benta. As coisas aqui é tudo empocadona lá dentro. Você desce lá pro chão, no subterrâneo. Eu tenho medo do caceta. Eita, Nova York, velha de guerra, viu? Vocês dizendo, onde você vai tem construção, mas aqui todo lugar é construindo alguma coisa, quebrando, é um barulho do caramba. Olha outra aqui, olha. Eu acho isso muito interessante, tá? É tudo umas cabinezinhas lá dentro. Eu não vou com esse claustrofóbico. Vou postar logo a foto dessa roupa que tá muito linda. Que aí eu vou achar um barzinho pra gente beber. Uma coisa que minha mãe amava, bonequinhas. Ave Maria, um cemitério de boneca, é? Crê em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Essa viagem a Nova York tá tão doidona. Que diabo é isso, mano? Eu pensei, eu vou pegar uma bonequinha pra mamãe, não quero mais não. Que é isso, maluco? Olha lá, do que a cabeça conha. Gente, ei, Fagar, gente, Fagar é pra onde? Ô, gente, eu vou entrar aí não, mas vou entrar aí não, vou sonhar. Eu vou sonhar, Deus me livre. Olha, bonitinho. Gente, quem vier em Nova York tem que vir nessa loja aqui. Foi a loja mais bizarra que eu entrei na minha vida. Porque eu não podia filmar as coisas que tem lá, não. Mas, cara, ei, meu irmão. E disseram que eu estava na pior. Se isso, eu estou na pior. O que é estar bem, né? Pelo menos tem Nova York. Galera, o que vende nessa loja aqui? Esse espetinho, olha, comi. Espetinho de peixe, de camarão, olha. Um sushi no espeto. Gente, eu tô uma bestalhada, parecendo aquelas velhas, sabe, que filma tudo. Mas olha o que o povo fez aqui, é. Fez um paredão e meteu um prédiozão no meio. E como é que a gente vai passar por lá de lá? É um beco sem saída, é? A gente sempre vai passar por dentro. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. Ah, entendi. Tem rua pra lá e pra cá. Eu tô uma bestalhada mesmo. Como é que pode? Eu fico me perguntando, é um Lego, é? Bota primeiro esse, depois vem esse. Vamos finalizar aqui esse do meio. Pô. Cansado, viu? You and me. We meant to be in the great outdoors. Forever free. Gente, não adianta, eu vou ficar filmando o prédio o tempo todo, porque todas as vezes que eu vim aqui eu nunca parei pra analisar o negócio. Como é que bota um negócio desse, essa lâmpada fluorescente aí em cima, hein? Não existe, eu tô bestalhado com esse lugar. Olha que massa, cara. De Trump aqui, ó. Ó. Eita, cara. Que viagem. Macaxeira! Tem uma coisa que o povo não mostra aí. Onde eles fazem os varal deles aí? Olha, também tá tudo pendurado as roupas aí. A gente achando que é coisa de pobre. Foi alguma manifestação, eu acho, viu? Ué, isso queria ver, gente. É manifestação mesmo. Ah, não. Alguma coisa tá rolando aí. Esse barulho o tempo todo, olha. Esse barulho o tempo todo. Você não sabe se é ambulância, não sabe. Uma bomba. Passado, do nada. Do nada. Eita, cara. E lá vem a corrida. E o do vermelho vem primeiro. E tá chegando. O de azul empagueou. Eu achei isso aqui tão interessante porque o povo vem pra essa escadaria aqui, ó. Fica olhando pros prédios, vocês acreditam? Ficam tudo sentado. Olha pros prédios, olha o povo, olha o movimento. Ah, é uma escadaria. Ah.
Essa é a visão da galera e a galera.